Tô aqui escondidinho, cara. Chega aí, Spider. Vem aqui, pô. Mostra a língua, Toguro. Mostra o YouTube dele pro Toguro. Toguro. Quanto você acha que ele tem no YouTube, Toguro? Pai, precisa meter o Homem-Aranha mais slim, né, pai? Esse Homem-Aranha não vai pra balneário? Toguro. De ver quantos inscritos ele tem no YouTube. Não, você abre aí. Você abre? Nenhum. Hã? Abre o canal dele. Acho que tem canal? Tem, pô. Quantos seguidores você tem? Quantos inscritos? 37 milhões. Como? Ele tá meio tímido, tá não? Mas ele é 37 milhões. 37 milha no YouTube. Faz o quê? Comédia. Sem falar. Não sei falar. A da minha mãe, não tá aqui não. Ele faz sem falar. Você nunca viu aquele Homem-Aranha que apanha da mãe? Vai, no Slack, Instagram, no Vou TikTok? acompanhar, pai. Vou acompanhar.